Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bora conferir mais um vídeo. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, dê o seu like, compartilhe nas redes sociais, nos sigam no Instagram, fran.donadomeular. Bora conferir esse vídeo? Every single day. Boa noite, pessoal. Agora eu tô fazendo aqui fazendo uma jantinha, refogando um arrozinho e fazendo estrogonofe. Uma mão só é difícil. E o alho que eu tô usando é aquele temperinho caseiro. A Doce Lardaninha já ensinou. Qualquer dia desse eu faço pra vocês verem também, tá? O meu fica na geladeira. Ó, tô refogando o franguinho, que eu vou estar fazendo um estrogonofe. Bom, pessoal, aqui o arrozinho já ficou pronto, tá? Fresquinho. Ali a batatinha tá terminando de fritar. Aqui eu já tinha fritado um pouco. E aqui o franguinho tá terminando de cozinhar, tá? Depois eu vou acrescentar o molho de tomate, né? E uma caixinha de creme de leite. Tô fazendo estrogonofe. Só que antes eu vou tirar, antes do creme de leite, que eu desligo e ponho o creme de leite, eu vou estar tirando um pouquinho pro meu filho, porque ele não pode comer creme de leite. Tá? Que eu já expliquei que ele é um bebê ATLV. Tá, já? Pessoal, agora... Depois dele bem cozidinho, ó. Aqui eu acrescentei
o molhinho de tomate. Acrescentei também um pouquinho de ketchup. E esse mix 3 e 1, tá? Que se tiver a mostarda, pode pôr a mostarda. Aquele ali é porque tinha aquele ali, eu coloquei, mas eu geralmente ponho mostarda. Eu não vou colocar milho nem azeitona, porque a minha filha, ela não come, tá? Então, vou deixar assim. Aqui eu vou tirar um pouquinho pro meu filho, pra ele poder almoçar e jantar. Vou pôr ali no potinho. Peraí, gente, pra acabar caindo. E vou tá acrescentando o creme de leite, tá? Tô tirando aqui, é mais o franguinho mesmo que eu misturo no arrozinho e dou pra ele. E tá tudo certo, né? Tem que pensar no pequeno também. Então, aqui tá temperadinho. Ali eu já tirei. Agora eu desligo o fogo e acrescento uma caixinha de creme de leite, tá? Só misturar, ver se tá bom de sal e tá pronto pra comer. Pessoal, aqui tá a mesinha posta, ó. Simplesinha, mas tudo feito com amor. Batatinha frita, batatinha palha, arrozinho fresquinho, ó. E ali o estrogonofe. Tá? Tudo feito com amor pra família. Tá joia? Obrigada por assistir o vídeo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Beijo.